Para a Ruta Câmara.
corpo do anel gráfico. Só vivemos primeiro lugar. Primeiro lugar corpo do anel gráfico. Um olho do armário, a roupa do camarada. Talvez minha voz seja grave, né? Já tem, olha, quando tiver duas categorias, duas bandas, só tem duas bandas. Dois resultados. Quem é que vai mexer na mesa aí? O coreógrafo já pegaram o troféu. O resultado das planilhas, ó, os dois maestros. Podem pegar aqui na frente, planilhas, banda marcial infantil. O primeiro, o segundo lugar, com 54,4 pontos. Vice-campeão ficou para a Ruda Câmara de Pombal. Valisa!
Segundo lugar, segundo lugar. Com 66 pontos, o segundo lugar valida ficou para senador Nilo Coelho, de Recife, Pernambuco. Baliza, primeiro lugar, 72 pontos. Ficou para a banda marcial Carlos Chagas, de Santa Rita, Paraíba. Santa Rita, Paraíba.
Louco Coreográfico campeão, primeiro lugar, com 199,2 pontos, Secretaria da Educação. Resultado, banda marcial, o Infanto Juvenil. As planilhas, o maestro pode pegar aqui na frente com o João Nilson. O terceiro lugar, banda marcial, o Infanto Juvenil, com 66,5 pontos, ficou para Carlos Chagas, Santa Rita, Paraíba. O segundo lugar, com 71,3 pontos, ficou para a Escola Estadual Senador Antônio de Souza Filho, Recife, Pernambuco. E o primeiro lugar, campeão, 71,7 pontos, ficou para a Secretaria Estadual de Educação de Pernambuco, Recife, Pernambuco. Banda Marcial Juvenil. Banda Marcial Juvenil. Mó. Com 99,5 pontos. O terceiro lugar, Mó, ficou para o Centro Educacional Normélio Moura da Costa. Dias da segundo lugar, com 99,5 pontos, ficou para a Escola Municipal Pastor Paulo Leiva Macalão, de Recife, Pernambuco. Pega. Quem vai pegar o troféu do Paulo Leiva? Já pegou? E o primeiro lugar, com 99,8 pontos, ficou para a Escola de Referência em Ensino Médio, Murilo Braga, de Aberto dos Guararapes, Pernambuco. Os alunos da banda marcial da Secretaria de Educação de Pernambuco se dirigiram ao ônibus. Baliza. Terceiro lugar, baliza. Com 82,5 pontos, ficou para Erei Murilo Braga, de Jaboatão dos Guararapes. Baliza, segundo lugar, com 91 pontos, ficou para Arém Ginásio Pernambucano. E a baliza, primeiro lugar, campeão, fica com a banda marcial Horácio de Almeida e João Pessoa.
terceiro lugar, Regente, com 37 pontos. Banda Marcial, Horácio de Almeida, João Pessoa. O segundo lugar, Regente, Marcial Juvenil, com 39,2 pontos. Centro Educacional, Norvélio Moreira da Costa. Dias d'Ávila, Bahia. O primeiro lugar, houve um empate. Três maestros fecharam planilha, 40 pontos. Ficou, primeiro lugar, Paulo Leiva Magalão, de Recife, Murilo Braga, de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco, e Ginásio Pernambucano, Recife. Ginásio Pernambucano, Murilo Braga e Paulo Leiva Matalão empataram, fechando planilha, 40 pontos. Pelotão Cívico. Terceiro lugar, Pelotão Cívico, com 18,9 pontos, ficou para Ginásio Pernambucano, Recife, Pernambuco. O segundo lugar, Pelotão Cívico, com 19,5 pontos, ficou para a Banda Marcial, Horácio de Almeida e João Pessoa, Paraíba. E o primeiro lugar, Pelotão Cívico, com 19,7, ficou para a Centro Educacional Norvégio, Moura da Costa, Dias d'Ávila, Bahia. Balizador, só tivemos o primeiro lugar. O primeiro lugar, balizador, com 71 pontos, ficou para a Escola Municipal Pastor Paulo Leiva Matalão, de Recife, Pernambuco. Corpo coreográfico. Terceiro lugar, corpo coreográfico, 189 pontos, ficou para a Escola Municipal Pastor Paulo Leiva Macarrão, de Recife, Pernambuco. Segundo lugar, corpo coreográfico, com 191,6 pontos, ficou para a Centro Educacional Norvélio Moura da Costa, de Dias d'Ávila, Bahia. E o primeiro lugar, corpo coreográfico, com 199,4 pontos, ficou para a Banda Marcial Horácio de Almeida, em João Pessoa, Paraíba. Terceiro lugar, categoria Banda Marcial Juvenil. O terceiro lugar, com 71,4 pontos, ficou para Escola Municipal Pastor Paulo Leiva Matalão, de Recife, Pernambuco.
campeão com 76 pontos. Ficou para Erém Murilo Braga e Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Banda vice-campeã, Murilo Braga. E o primeiro lugar, com 76,3 pontos, ficou para Ginásio Pernambucano, do Recife, Pernambuco. Pelotão
Terceiro lugar, Pelotão Cívico, com 18 pontos e meio, ficou para a Escola Municipal Antônio Farias Filho, do Recife. Bora para o Brasil. Terceiro lugar, Pelotão Cívico. Segundo lugar, Pelotão Cívico, com 18,6. Ficou para a Escola Municipal Anísio Teixeira e João Pessoa, Paraíba. E o primeiro lugar, Pelotão Cívico, com 20 pontos, fechando planilha, ficou para a Banda Marcial Dragões da Bahia, Salvador, Bahia. Balizador, só tivemos o primeiro lugar. Balizador, só o primeiro lugar. Com 91,5, o primeiro lugar, balizador, Olivina Oliva, de João Pessoa, Paraíba. Corpo coreográfico. O terceiro lugar, corpo coreográfico, com 197,5 pontos, ficou para a Escola Municipal Anísio Teixeira de João Pessoa, Paraíba. O segundo lugar, corpo coreográfico, com 198 pontos, ficou para a Banda Marcial Dragões da Bahia. Salvador, Bahia. E o primeiro lugar, 199,7 pontos, ficou para a Escola Municipal Antônio Farias Filho, do Recife, Pernambuco. Agora o resultado, Banda Marcial Master. O terceiro lugar, com 75,5 pontos, ficou para a Escola Municipal Anísio Teixeira e João Pessoa, Paraíba. O segundo lugar, com 78,7, e o primeiro lugar, com 78,8, o cabelo de sapo de ouro. 78,7, o segundo lugar, ficou para a Banda Marcial Dragões da Bahia, Salvador. E o primeiro lugar, com 78,8 pontos, ficou para a Escola Municipal Antônio Farias Filho, do Recife. Banda Show. Banda Show. Terceiro lugar, Regente, com 31 pontos e meio, ficou para a Banda Municipal de Redenção do Estado do Ceará. O segundo lugar, com 39,8 pontos, Regente
da Municipal Elisa Cabral de Melo Brito, Águas Belas, Pernambuco. As planilhas, o maestro pode pegar aqui na frente. E o regente, os regentes, primeiro lugar. Ouviu? Dois maestros empataram, fechando planilha. Com 40 pontos, ficou para Drum Corps, SEDEC, Paraíba e Banda Marcial de Biritiba, Bahia. Banda Marcial, Drum Corps, SEDEC, João Pessoa, Paraíba e Banda Marcial de Biritiba, Bahia. Regente, primeiro lugar. Empatou o regente da Banda Show, o primeiro lugar. Terceiro lugar, tema com 18.8, Banda Municipal de Redenção, Estado do Ceará. Tema, segundo lugar, com 18.8, ficou para o Municipal Elisa Cabral de Melo Silva,
Águas Belas, Pernambuco. Tema, primeiro lugar, 20 pontos, ficou para Trucorp e Sedec. O segundo lugar, com 70,5 pontos, ficou para a Banda Show Contemporânea.